Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem, pessoal? Para quem não me conhece, eu sou Paulo Pedreiro e para quem já conhece, eu estou aqui mostrando o resultado do primeiro vídeo que foi feito em relação a um problema que ocorreu com uma marmoraria aqui da minha cidade pela segunda vez neste ano, né? Nós estamos aqui em agosto e no meado de março desse ano aqui aconteceu um problema semelhante a esse daqui, tá? Porém, são problemas que eu sempre falo. Acontece com qualquer pessoa está aí sujeita a cometer erros, enfim, né? Por isso que nós temos que ter a condição, né, profissional de sempre atender um cliente e tomar todos os cuidados para não haver erros, ok? Porque um erro, muitas vezes, né, uma falha, eu sempre falo, uma falha é diferentemente de um erro, né? Uma falha é quando você faz um material, faz um produto, presta um serviço e você acaba cometendo uma falha durante aí a execução desse trabalho, né? E um erro é quando você não conhece, tá, o determinado trabalho, e você mesmo assim acaba aí tentando fazer da tua maneira. Isso é um erro grave, ok? Bom, aqui é o seguinte, pessoal, eu estou com essa pedra aqui, vocês podem observar que a cor dessa pedra, né, para essa pedra aqui, são completamente diferentes. Essa pedra aqui chegou para nós ontem, inclusive ela já ocorreu um problema, né, desde da parte do pagamento do cliente com a marmoraria, né? A entrega da pedra. Então, tudo que começa errado, há uma grande possibilidade de terminar errado. Aí, no primeiro vídeo, eu conto a situação que ocorreu. Tá? Não vou entrar nesse mérito agora para não confundir aí e não prolongar demais esse vídeo, ok? Estou sendo objetivo em mostrar o que ocorreu aqui. Bom, a pedra foi instalada ontem, como vocês estão vendo aí. Tá? Aqui vai ser feito aqui debaixo, né? Um armário, conforme o marceneiro propôs para cliente. Esse botijão vai ficar aí mesmo, tá? Que esse prédio aqui não tem gás encanado. Aqui foi colocado o suporte, como vocês estão vendo, ok? Ó, foi colado uma na outra. Enfim, então os trabalhos ficaram concluídos. Porém, né? Ela solicitou ao pessoal, né? Em relação à tonalidade. Segundo ele, né? Desde o início aqui do orçamento, eles falaram que essa pedra, né? Ela chegou nesse tom por conta de infiltração, né? E faz sentido porque essa pedra está bastante escura nessa região aqui, tá? E as demais regiões estão aí mais claras. Segundo ele, essa pedra tem aproximadamente uns 20 a 30 anos. E essa pedra aqui, ela era a mesma pedra que essa. Porém, para ela chegar nessa tonalidade, o tempo também vai ser mais ou menos uns 10 a 20 anos, ok? Só que o problema é o seguinte, a cliente ela não ficou satisfeita com essa pedra e ela não está convencida da explicação do rapaz. O que que eu vou fazer? Eu daqui a pouco vou dar um pulo numa marmoraria, aqui próximo do trabalho onde estou fazendo essa reforma aqui. E vou verificar se realmente procede essas informações, tá? Eu vou retirar uma foto desta pedra e desta outra pedra aqui. Eu vou em duas marmorarias. Se realmente isso, né, faz sentido o que ele falou, eu vou voltar aqui mostrando o vídeo falando o que ocorreu de fato, ok? Caso não, eu volto também falando o que ocorreu. E se houve um erro, né, uma falha por parte do pessoal que fizeram a pedra aqui, né, também vai ter que ser resolvido, tá? Já começou tudo pelo erro, que eu queria essa pedra que ela viesse sobrepor aqui, não foi feito isso daí, tá? E fora isso, né, houve aí outras mancadas aí que infelizmente eu sempre deixo alerta, evitar cometer esses erros, tá? Vai no local fazer um orçamento, medir uma peça, uma pedra, vai fazer a medida com o local, tomar muito cuidado para não cometer erros, principalmente quem trabalha com marmoraria, né? Corre o risco de perder a pedra, né, e perder também o cliente. Isso acontece, né? Bom. E o que que eu vou fazer, né? Em relação a isso, eu vou dar uma verificada e se realmente for constatado que o rapaz passou para mim, eu vou em duas marmorarias. E se me falar a mesma coisa, eu vou tentar trazer, né, alguns pedaços de granito, né, que seja aproximado dessa cor aqui. Porque se eles não tivessem a pedra, com certeza seria mais bonito falar assim, ó, eu não tenho a pedra, né? Eu tenho esse modelo aqui. Você quer fazer nesse modelo, nesse tom de pedra? Aí cabe o cliente a decidir. Não você fazer uma pedra e realmente trazer, né? E empurrar aí, né, na goela abaixo do cliente. Então, assim, evitar esse tipo de erro. Você não tem o material, tem um material mais próximo, tá? Eu concordo que essa pedra é bem mais antiga e essa pedra aqui é mais nova. Então, tem essa mudança de tonalidade, essa diferença de cor. Por isso que é importante, antes de você fechar o negócio, antes de você cortar o material e fazer o trabalho, você tirar essas conclusões, ok? Mostrar para o cliente e verificar se realmente, né, ele quer que faça esse trabalho. Nesse tipo de material. Se ele falar que pode fazer, aí as consequências são deles, né? Caso ele falar que está em dúvida, você aguarda o cliente aí procurar uma outra marmoraria e ver se realmente essa pedra existe, ok? Aí eu volto com o resultado mostrando, né,
se realmente é essa pedra, né, é essa pedra aqui. E por conta disso ela chegou nesse tom, né, por questão de filtração e também pelo passar dos anos, ok? Porque aqui é o seguinte, na Speed Informática, junto com o Paulo Pedreiro, os trabalhos são mostrados, o início, o meio e o resultado, ok? Aqui não tem maquiagem, aqui não tem nada que venha mascarar. Tudo que é feito aqui é transparente, os meus vídeos não são vídeos cortados, não sofre edição, não sofre nada disso. Os meus vídeos são transparentes, são diretos para você que muitas vezes tem um problema para resolver e muitas vezes aí não consegue resolver, ou até tenta resolver, mas infelizmente não há possibilidade, não há informação baseada nisso. Então aqui o que foi? Se realmente essa pedra, né, ela existiu, existe essa pedra nesse tom, e o pessoal trouxe essa pedra, né, cometendo esse erro, com certeza vão ter que voltar ao local, vão retirar essa pedra e fazer uma pedra para o cliente na cor, né, que existe essa daqui. Porque jamais, né, essa pedra pode ficar aqui, né, parecendo o quê aí? Parecendo um carnaval, duas cores diferentes. Então não tem como, né? Então a cliente até ficou chateada, até desanimou em fazer o armário, né? Fica chato uma coisa dessa, né? Mas Paulo, por que que você instalou a pedra? Por que que você assentou essa pedra desse jeito? Não, até mesmo porque a cliente falou, vamos colocar assim mesmo. Já que eles falaram isso, né? Vamos pôr, né? E já tinha feito a pedra, já pagou pela pedra, né? Falou, vamos fazer assim mesmo. Só que ela não está contente. E eu vou tentar resolver o problema. Se realmente essa pedra, ela vai chegar nesse tom, beleza? Aí a questão é outra. Agora, se essa pedra existe, né? E o pessoal empurrou essa pedra no cliente, aí eles vão arcar com a consequência. Aí a coisa vai ficar feia, porque eu vou lá com a minha cliente e vou fazer com que eles venham trocar essa pedra, né? Fazer um trabalho de acordo para que a cliente, né, fique satisfeita com o trabalho e eu, como pedreiro, possa recomendar os trabalhos desse pessoal. Por isso que eu falo, tome muito cuidado quando você venha recomendar aí os trabalhos de pessoas que você muitas vezes não conheça. Toma cuidado, entendeu? Quer indicar um marceneiro? Conheça o trabalho dele. Quer indicar um pedreiro, um pintor, eletricista? Tenha conhecimento do que ele faz. Uma pessoa que trabalha em marmoraria, um vidraceiro, enfim. Só podemos indicar alguém quando realmente nós temos certeza do que estamos fazendo. Porque numa dessa, a bomba estourava para o meu lado. Ok? Enquanto isso, estou tranquilo que não indiquei ninguém. Esse telefone foi encontrado na internet. E, com certeza aí, se houve um erro, eles vão ter que consertar. Beleza, pessoal? Um abraço e aguardo o próximo vídeo com o desfecho da história. Tchau, tchau!